E aí, tudo bom? E aí, como é que tá? Demorei, mas cheguei. Cheguei antes de você ainda. Fala aí. Ele tá carregando ou é mau contato mesmo? Não tá dando nada aqui, velho. Mas parou do nada ou antes funcionava? Funcionava e ia Puxar, forçando, forçando. aí Às vezes até que rompe. parar. Parou de vez. Trincada a tela? Não, aqui é película. Película. Aí eu ia até trocar a bateria, mas tá com acho que 82%. Velho. Tá bom, Tá de 82, boa ainda, tá né? bom. Geralmente a pessoa troca depois dos 75. Pronto, show aí aqui. Fazendo o carro mesmo. De boa? Pode ir lá. Valeu. Tô aqui.